cruzamento! Tá na rede! Gol! É do Eric Ramírez! Só encostando a perna esquerda! Centro con Ramírez, de frente Ramírez, ¡gol! Ramírez, capturó un rebote a las 4 de juego. Joga muita bola, 18 anos, Eric Ramírez. Ramírez pra bola, de perna direita, faz o cruzamento, o toque do Hilton! Gol! E assistência do Ramírez! Boa bola pro Eric Ramírez, entrou na área, procurou alguém, puxou perna esquerda, pro Fernandão, bateu! Gol! O passe achucarado do Ramírez. Aí o Eric. Eric Ramírez. Teve furada. E a bola por cobertura. A bola sobrou com o Ramírez, limpou perna esquerda, que é a boa, abriu com o Gilberto, bateu pro gol! Gol! Olha o Ramírez, matando no peito, limpando o Felipe Melo, deixou o Felipe Melo no chão! Mais uma vez pra você curtir a qualidade do garoto da base do Bahia, assistência com açúcar! Cobrança do Ramírez, o cruzamento de Gajúnio! Gol! Cobrança do Ramírez. Olha aqui a subida do Ramírez. A abertura é feita. Vem direto! Ramírez. Kann sich gegen Kamber behaupten. Ramírez, que lindo passe. Boa tabelinha com o Flávio. Ramírez fez o cruzamento. Olha o toque pro gol! Bola tocada pro menino, pro Ramírez. Bonito de calcanhar, o chute colocado. Olhou pra área. Cruzamento fechado! E quem recebe com liberdade agora é Ramírez, tentou o chute. Ergueu pra dentro da área, Eric Ramírez! Tem cruzamento na segunda trave, o toque de cabeça pro meio. Ramírez! Ramírez levou a melhor em cima do Fernando Neto.
Aí o Ramires, bom lançamento pro Elber. E já deixa com o Ramires. Ramires, ótima enfiada para o avanço do Moisés. O Bahia parte. Ramires, sozinho, isoladão ali o Ramires. Ramires sabe jogar, a prata da casa é boa. Olha só, cruzamento do Ramires para o Gilberto. Aí o Bahia se organizando, Ramires, boa finta, bonita finta em cima do Vitor Ferraz. Cruzamento, a virada para o Ramires, balançou, gingou, Ramires, na trave, Ramires, na sobra, lá vem ele, marcado por três. Ele mandou aqui para Ramires, arruma, pé direito, bate. Ramires, é bolão, o prata da casa do Bahia. Belo desarme ali do Eric. Ramires, rapaz, acima de dois jogadores, hein?